Bom, vamos lá. Vamos dando início ao nosso Alice. Boa noite. Ao nosso estudo, na sequência, continuando as reflexões desse palestrante que se encontra exatamente num chamado centro de estudo. E esse centro de estudo, aplicado ao trabalho de assistência aqui na Terra, os espíritos, a abordagem que esse emissário está fazendo está ligado à questão da sexiologia, à questão do sexo, à questão do comportamento na área da sexualidade. E é uma instrução para todos aqueles que vão se programando para vir à Terra para esse trabalho assistencial. Então, é um centro de estudo aplicado para trabalhos aqui na Terra, lá em nosso lar. É um centro de estudo em nosso lar. E o que esse mentor está nos levando a refletir é que o comportamento, o desconhecimento do comportamento ou da utilização das energias no campo da sexualidade, tem levado milhões e milhões e milhões de seres humanos à derrocada moral, física, espiritual, mental, exatamente pela ignorância em relação ao comportamento. Porque a igreja ou o cristianismo hegemônico, vamos dizer assim, o cristianismo hegemônico no mundo é um cristianismo que, se Jesus estivesse aqui hoje, os praticantes desse cristianismo hegemônico matariam Jesus de novo, porque eles interpretaram de uma forma muito equivocada o Cristo, principalmente na Idade Média, em relação aos comportamentos da área da sexualidade. Então, foi um absurdo, né? E as pessoas trazem, nos dias de hoje, na mente uma mente medieval, ainda sem o amadurecimento, sem liberdade de poder estudar o tema, porque quando você fala do tema para um, para outro, é um tema tabu, por causa do preconceito, por causa do medo, por causa da culpa, por causa da religião, por causa da teologia, por causa do dogmatismo. E o Espiritismo, como é uma nova revelação, ela nos convida a nos libertar disso, desses lixos escravizantes. Considerando essa realidade, então, continuando a palestra desse grande emissário, ele diz o seguinte: nos manicômios, o sanatório, casa de repouso, são vários nomes que se dão para abrigar os nossos irmãos com as problemáticas na área da mente, encontramos aqueles que precipitaram até o fundo do abismo. E precipitar no fundo do abismo milhões e milhões de irmãos nossos, segundo ele, conservam-se semilocos nos lares ou nas clínicas de repouso, por causa exatamente do comportamento malsão, um comportamento desviado, um comportamento sem disciplina. São aqueles incapazes do devotamento, incapazes da renunciação, que se submergem mentalmente, pouco a pouco, no escuro dos lodos, dos delírios de si mesmo, na busca dos prazeres. De mentes extravagante, fixa, totalmente hipnotizada no chamado subterrâneo da subconsciência, perdem-se no campo dos automatismos inferiores, obstinando-se nos deprimentes estados psíquicos. Quais seriam esses deprimentes estados psíquicos? Ciúme, doentio, avassalador, destruidor, a insatisfação no campo da própria sexualidade, o desentendimento na comunhão afetiva entre dois, a questão do desregramento seria a incontinência, tanto quanto a leviandade no campo da própria sexualidade, que vão se alastrando
e também proporcionando fenômenos de desequilíbrios no campo da mente e no campo do coração. Inquietantes quadros mentais vão surgindo na Terra, compelindo-nos nós, trabalhadores do mundo espiritual, a um fatigante esforço de serviço socorrista. Então, ele está dizendo aqui que o nosso trabalho é fatigante, é um trabalho difícil na crosta terrestre. E o objetivo dentro desse centro de estudos aplicados para os serviços assistenciais aqui na Terra é exatamente limitar o círculo de desventura, de pânico dos que se lançam imprudentemente a essas arriscadas aventuras da chamada sexualidade animalizada. Considerando essa realidade, tão complexa é o problema deste nosso planeta de hoje, não será solucionado esses problemas nessa área simplesmente à força de intervenções de médicos, não. Embora seja respeitável, né, a contribuição da ciência na questão dos efeitos das doenças físicas e psicológicas, mas a ciência não consegue atingir a base, o cerne das causas. A personalidade, ela não é reflexo, a nossa personalidade não é reflexo de funções hormonais das glândulas, sobretudo de produção de hormônios internos, são as chamadas glândulas endócrinas. Não, nós não somos isso. Nós não somos reflexo de produção hormonal. Aliás, o endocrinologista, quem trabalha diretamente com essas funções das glândulas endócrinas, ele pode até fazer muito aplicando hormônios aqui e acolá para socorrer essas bases dos metabolismos, das bases do cosmos celular, sim. Mas ele não conseguirá nunca medicar lesões do pensamento. Ele pode trabalhar nessa compensação hormonal, pode, mas ele não consegue trabalhar o pensamento dos seres humanos. Considerando essa realidade, o próprio especialista em genética, o chamado geneticista, ele pode até interferir nas chamadas câmaras secretas da vida humana, né, nas estruturas da vida humana, já mapeado, do seu ponto de vista, do mapa genético humano. Mas, de qualquer maneira, ainda que o homem, ainda que a ciência consiga alterar a chamada dinâmica dos chamados cromossomos, até para impor em um processo de uma programação bastante materialista, né, o gênero do sexo de um embrião, ou até impor esse processo de modificação, porém, mesmo que faça essa modificação num espírito reencarnante, em que é para nascer uma mulher e essa genética tenta interferir para que nasça um corpo masculino, essa genética não consegue atingir a dimensão profunda da mente desse reencarnante, seja uma mente feminina, seja uma mente masculina. Então a ciência é muito materialista e ela pode aleijar espíritos em processo reencarnatório nessas interferências em que o espírito reencarna num corpo masculino, ou é para reencarnar num corpo masculino, e a ciência interfere, mutilando essa programação e fazendo as suas intervenções nas bases, né, da própria genética dos cromossomos, e alterar esse corpo, que seria um corpo masculino, para um corpo feminino, ou vice-versa. Mas essa ciência não consegue alcançar a profundeza da mente, ou masculina ou feminina, e vai prejudicar esse espírito reencarnado. E por quê? Porque a mente de quem está reencarnando será mantida os próprios características das suas experiências femininas, das suas experiências masculinas, independentemente desse biológico alterado pela ciência ou das convenções estabelecidas também. E hoje é muito comum nós vermos pessoas que estão em processo de fuga, em não aceitar o próprio corpo, que, segundo eles, acham que é diferente das suas psicologias. E isso é meio problemático, porque a pessoa, quando ela entra em estado de rebeldia, tendo uma psicologia, vamos dizer, feminina, num corpo masculino, ela vai fazer tudo para que altere o corpo feminino em um corpo masculino. E às vezes, e quase sempre, mutilando um processo reencarnatório, prejudicando com certeza absoluta a sua reencarnação. Porque Deus não erra, a natureza não erra.
E se ela tem um corpo com aquela morfologia, com aquelas características biológicas naturais, tem que ser obedecida, mesmo que a sua psicologia difira de um corpo masculino, sendo ela uma psicologia feminina. Mas é a experiência dela, como uma prova para ela. Não há erro nesses processos provacionais. Mas a pessoa que ela se rebela, não aceita e vai acabar realmente transformando uma programação reencarnatória em grandes conflitos, grandes dilemas, grandes traumas para esse espírito. Porque é uma rebeldia ela fazer esse tipo de intervenção. Se há uma reencarnação e o corpo é emprestado para esse espírito, e é um empréstimo, ela não tem o direito de mutilar ao seu bel prazer. A medicina, ela vai inventar, como diz aqui, infinitos modos de auxiliar o corpo atingindo o seu equilíbrio interno. Vai. Por essa tarefa edificante, a medicina até merece nosso respeito, a nossa admiração. Mas compete-nos praticar a medicina da alma, que ampara o espírito embaraçado nas sombras. A medicina humana é uma medicina profundamente materialista. Os remédios que são dados para cada um de nós são remédios dentro de uma estrutura, de uma indústria poderosíssima no campo da chamada alopatia, em que esses medicamentos são estudados em laboratório apenas para combater os efeitos e amenizar as consequências dos sintomas, mas não consegue chegar às causas das doenças. E, evidentemente, você vai ficar nas mãos dessa medicina. É imprescindível acender ao redor dos encarnados a luz da compaixão fraternal, traçando caminhos definidos à responsabilidade individual. Havendo mais amor diante da chamada demência do instinto, as derrotas cederão lugar às experiências mais santificantes. Como valer ou fazer valer o sagrado serviço do médico à vítima da angústia sexual? Como é que realmente nós podemos pensar em que possa realmente prevalecer esse sagrado serviço da medicina àqueles que são vítimas das quedas dessas angústias no campo da sexualidade? Até porque muitos desses que estão em desequilíbrio estão com grandes problemas domésticos, grandes hostilidades familiares. Como amparar doentes da alma numa instituição de repouso, por exemplo, uma instituição qualquer que albergue de benemerência para ajudar um enfermo, se a própria sociedade em si ela é profundamente preconceituosa, ela esmaga os doentes no campo da mente, no campo da emoção, e ela vai esmagando esses enfermos com todo o peso do seu preconceito e até do seu poder. Seria ingênuo, segundo esse orador, exigir à sociologia, por exemplo, que estuda as questões sociológicas, estuda as questões sociais, a transformação imediata dos seus programas materialistas, dos seus códigos no campo acadêmicos profundamente materialista. E é uma ingenuidade realmente de nossa parte impor à sociedade qualquer tipo de norma, sobretudo norma de tolerância, que são inconciliáveis, segundo ele, com as necessidades de defesa. Mas nós podemos manter o serviço de compreensão mais ampliada. Como? Melhorando as disposições dos encarnados e despertá-los, segundo ele, de forma gradual, para a solução de um interesse mais coletivo. Então, o convite é distribuir as bênçãos do entendimento entre os seres encarnados. Então, vamos fazer isso. Vamos estender as nossas mãos fortes a todos os que se encontram presos, escravos, algemados dos distúrbios das sensações fisiológicas, está ligado ao desequilíbrio na área da sexualidade. Fazendo-lhes sentir que as usinas ou os departamentos do trabalho renovador permanecem abertas a todos os seres. E como é que nós conseguimos fazer isso? Fazendo sentir que esses departamentos de trabalho renovador na sociedade é um convite para um processo de aperfeiçoar os nossos sentimentos,
de sublimar os nossos impulsos ainda animalizantes, de dilatar a nossa capacidade transcendente ou capacidade espiritual. E tudo são exercícios, são processos educativos de esforço continuado. Lembremos aos corações desalentados, aos corações tristes, infelizes, que exatamente é o sexo em face do amor exatamente igual aos olhos para a visão, o cérebro para o próprio pensamento. Então, o sexo é importante em relação à questão do amor. Apenas como instrumento de exteriorização, não pode. Porque se nós formos pensar que sexo ligado à genitália é necessariamente sinônimo de amor, nós estamos equivocados. É um erro lamentável supor que só a perfeita normalidade, vamos dizer assim, e essa perfeita normalidade sexual, de acordo com essas convenções humanas, ela possa servir de sede para as manifestações no campo afetivo. Então é preciso ter um pouco de cuidado, porque o verdadeiro campo do amor, o verdadeiro amor, esse campo ele é ilimitado, ele é infinito na sua essência e na sua manifestação. Ela não está presa a um órgão sexual. Então o campo, o departamento, o núcleo, a usina do amor é infinito. A sua essência é em manifestações é em todo o universo, não está ligado a um órgão sexual. Supostamente esse órgão sendo a linha direta que nos liga ao suposto amor, né? Então é importante fugir das aberrações, dos excessos. É muito importante reconhecer que todos os seres nasceram no universo para amar e serem amados. Por vezes, vigoram para muitos os imperativos da prova benéfica. Por exemplo, muitos de nós passamos por problemas, né, em que nós temos que cumprir os deveres do código expiatório, ou seja, estamos em processo expiatório na atual encarnação, e às vezes até mesmo com exigência expiatória para serviços especializados, até mesmo no campo da sexualidade, mas é um processo provacional, é um processo expiatório em que, como aprendizes que somos, como devedores, ou às vezes outros poucos missionários, vão se constranger muitas vezes em longas fases de fome, de sede do sentimento e do coração. Por isso, e nós temos que parar para pensar que isso não representa obstáculos ao legítimo manifesto do verdadeiro amor. Jesus, vamos analisar Jesus. Ele não partilhou, ele não casou, né? Então ele não partilhou, né, esse processo do consórcio matrimonial para mostrar o que é o verdadeiro amor, o amor no sentido mais sublime, no ágape do sentido do amor. Jesus não casou, ele não partilhou o matrimônio, né? E, no entanto, a família de seu coração, ou seja, ele criou uma família a partir desse verdadeiro amor que hoje cresce cada vez mais em função desse potencial de amor do Cristo. Ele não teve filhos, pelo que nos consta, né? Então ele não foi. Na encarnação dele, como o espírito mais, o único espírito puro que esteve entre nós, ele não teve filho, ele não gerou filho, mas as suas energias fecundantes renovaram todas as civilizações, porque todos nós somos filhos dele. Então não precisou da comunhão sexual nem do casamento para trazer a verdadeira força da energia do amor. É isso que ele está comparando esse orador lá nesse centro de estudo avançados, inclusive aplicados para o socorrista aqui no mundo espiritual. E ele está dizendo que é muito estafante esse trabalho com os desequilibrados na área do sexo, confundindo o sexo com o amor, transformando o curso, Jesus, no caso, prosseguindo até hoje, no aprimoramento do mundo. Então nós temos no exemplo de Jesus uma simbologia sublime que transparece da conduta dele, do mestre. Desse modo, o Cristo, ele se inclinou para os vencidos das chamadas convenções humanas, solitários, humilhados, fazendo-lhes ver que é possível cooperar na extensão do magno bem, amando e abnegando. Em outras palavras, Jesus, independentemente da pessoa ser casada, ter que casar, ter uma mulher, ter um filho, ter um esposo, ter vários filhos, independentemente dessas convenções humanas, né, ele está mostrando para nós que Jesus mostrou para nós, sobretudo aqueles que se consideram vencidos, porque não casou,
porque não está programado um casamento da sua vida, porque vive solitário, né? Humilhado por essa sociedade que esmaga, porque é muito preconceituosa. Então, Jesus, ele nos faz ver que é possível cooperar na extensão do máximo bem, amando e abnegando-se, independentemente dessas convenções de ligações sexuais, como símbolo do verdadeiro amor, porque Jesus não teve nada disso e mostrou para nós a expressão, a força transformadora do verdadeiro amor. Não precisou casar, não precisou ter filhos. E ele mostrou para nós um caminho extraordinário do legítimo amor. Condomínio do egoísmo, do propósito inferior de serem amados segundo os caprichos próprios, a construção da felicidade legítima não depende do instinto da erótica satisfeito. Ou seja, a pessoa para ser feliz, ela não precisa estar em atividade sexual. É isso que ele está dizendo. A construção da felicidade verdadeira, legítima, real, não depende, não há uma ligação de dependência direta com esse instinto sexual satisfeito. Tem nada a ver uma coisa com outra. Felicidade legítima independe dessas comunhões sexuais que existem na Terra, descomprometidas e animalizantes muitas vezes, que provocam distúrbios e loucuras. E as pessoas ficam muito presas a essas convenções, né? Então a permuta sexual, que ele chama de células sexuais, para a reprodução das formas através da comunhão sexual, né? Em processo evolucionário, é apenas um aspecto das infinitas permutas do amor. É só um dos aspectos, não é o aspecto mais importante. É claro que a comunhão sexual, dentro do princípio de procriação, tendo a reencarnação exatamente como ponto de referência à própria sexualidade, nós sabemos que o amor é importante nessa comunhão, dentro de um processo procriativo. Mas o amor, ele não está restrito, né, somente em um processo de comunhão no campo da sexualidade, não. Como eu disse, Jesus não casou nem teve filhos. E ele mostrou o que é verdadeiramente o legítimo amor. Nós somos filhos dele, né? O intercâmbio de forças atraentes, de fluidos ajustados, de vibrações sintonizadas entre as almas que se amam, paira muito acima de qualquer exteriorização física de afeto. Mais uma afirmação desse grande palestrante, emissário dos céus, como diz assim, né? Dando aula lá em nosso lar. Que a troca dessas forças similares, né, de fluidos ajustados, de vibrações sintonizadas entre pessoas que se amam, está muito acima de qualquer contato fisiológico, de comunhão no campo da sexualidade. Então, paira acima de qualquer exteriorização física de afeto, sustentando obras imperecíveis de vida e de luz nas infinitas esferas do universo. Auxiliemos os que desesperam no mundo, sentindo-se na provisória condição de deserdados. Então, vamos ajudar ele sim. Vamos ensinar a libertar a mente dele dessas malhas do instinto primitivo no campo da sexualidade, abrindo-lhe caminho aos ideais do amor, recordando-lhes que fixar o pensamento no sexo torturado, com desprezo dos demais setores de uma realização espiritual, através do nosso elemento físico, do cosmo orgânico, é algemar-se ou deter-se inutilmente na estrada evolutiva. Você vai ficar estacionado com esse furor, desse vigor em alimentar numa animalidade dentro de um instinto primitivo no campo da sexualidade. É entregar-se inerme às influências dos perigosos monstros da imaginação. E quais são esses monstros da imaginação, do qual muitos se entregam de forma inerme, ou seja, sem reação? Ciúme, inveja, a falta de esperança, a ansiedade crônica ou generalizada. E esses sintomas, ou esses tipos de verdadeiros tóxicos emocionais, abrem o que eles chamam de ruinosas chagas na alma e que impõem ao exclusivismo a desgraça que pode aumentar até ao limite da loucura e da inconsciência. Convidemos-los aí dizer, vamos convidar os seres encarnados a perceberem, a vislumbrarem horizontes maiores do sentimento, do coração, o amor encontrará sempre mundos novos. E
para que tais descobertas se laureiem de luz, bastará a criatura sair da ociosidade, que por si mesma combaterá a própria ignorância quando ela sair da inércia, com esses ganhos secundários da acomodação. Então, dentro de cada um de nós, ressuma, ou seja, esplende a claridade libertadora do pensamento de renovação para o bem comum, que devemos cultivar e intensificar em cada dia de nossa vida. Então, o cativeiro dos tormentos do sexo não é problema que possa ser solucionado por grandes doutores da literatura, dos grandes médicos agindo nos campos apenas dos efeitos dos resultados do desequilíbrio. Não. É uma questão de alma, é uma questão da alma, que demanda processo individual de tratamento e de cura. Porque só o espírito e só a pessoa atormentada resolverá no tribunal da própria consciência o seu tormento. Eu sempre digo para amigos que ninguém cura ninguém. Podemos auxiliar as pessoas a encontrar o seu caminho de cura, mas ninguém consegue curar ninguém. Médico não cura. Médico trata de efeitos. Qualquer psicólogo clínico, qualquer terapeuta, qualquer pessoa que acha que vai curar os outros, isso é uma prepotência, porque o próprio Cristo disse para aquela hemorroíça que ele não a curou, ela própria se curou. A fé que ela mantinha a curou. Então, isso é para todos nós. A cura está em nós, é o que ele está dizendo, porque só o Espírito resolverá no tribunal da própria consciência esse processo de autocura. Eu sou o meu médico, eu sou o meu terapeuta, mas eu também sou o causador da minha doença. Todo o trabalho converge para o autoconhecimento. Eu preciso saber como eu funciono. E se eu estou me amando ou se eu estou me odiando? Se eu estou realmente aprendendo com meus erros ou estou transformando erros em culpa, me odiando porque achava que não poderia ter errado? Errar todo mundo erra e nós vamos errar muito durante milênios ainda. O importante é tirar do erro que nós, por ignorância, cometemos, lições do qual podemos aprender e reparar o erro quantas vezes forem necessárias e não transformar em culpas. Mas eu que faço isso comigo, dentro de mim, ninguém vai conseguir fazer isso por mim. Todo auxílio externo que venha de fora, claro que tem sua validade, é um auxílio, né? É respeitável. Mas é importante e cumpre-nos reconhecer que os escravos das perturbações no campo sensorial só por si mesmos serão liberados. Então, ele só por no campo do sexo, da sexualidade desregrada, a pessoa está atormentada, não sabe lidar com isso, entra em processos de delírio. Ela que entrou, ela que vai saber sair. Porque se ela soube entrar, ela saberá sair. Ainda que leve muito tempo, mas é ela que vai sair. Ninguém vai sair por ela. Os tormentos são delas. As dores no campo psíquico, emocional e mental são delas. E se ela entrou, ela realmente vai sair. Porque ela, se teve o poder de entrar, ela tem o poder de sair. Mas ninguém vai tirar ela de lá. Repito. Podemos auxiliar as pessoas a fazer o caminho dessa saída dos tormentos, mas é ela que vai se decidir. Porque enquanto ela não decidir, ninguém consegue decidir por ela. Então é a pessoa que se cura. Pela expansão do entendimento, pela compreensão dos sofrimentos alheios, pelas dificuldades próprias, pela aplicação daquele famoso axioma de Jesus, que é maravilhoso, né? Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Mas o importante é amar, amando-nos, porque nós não conseguiríamos amar alguém ou os outros sem nos amar. Quando Jesus falou amar o próximo como a si mesmo, a referência dessa assertiva é o a si mesmo. A referência que eu digo assim, amar os outros como eu me amo. Porque se eu me odeio, eu não amo ninguém. Eu posso pseudamente estar usando um pseudo-amor, um amor mascarado, mas não é um verdadeiro. Eu só consigo amar o próximo se eu conseguir me amar. Me amar não é amar o Jorge, não. Amar é a essência que eu sou. O Jorge é transitório. O Jorge vai passar. O Jorge, eu sou mais do que Jorge. Eu sou mais do que um corpo. Eu sou a essência. Amar é a essência. É esse auto-amor que Jesus ensinou. Brilha a vossa luz. Foi isso que Jesus ensinou. É a luz que nós já somos. O Jorge não é luz, né? O corpo não é luz, né? O corpo é matéria densa, uma energia condensada. Mas eu não sou isso. Eu sou mais do que um corpo. Eu sou muito mais do que meu nome. Então, se isso é realidade,
Eu tenho que amar a essência que eu sou, aquilo que é para sempre, que é permanente, não o que é impermanente. Acabou o discurso. Então ele deu a sua palestra, foi sobre a sexualidade, falou de sexologia de uma forma muito profunda, e às vezes até incomodativa para quem traz ainda uma mente medieval. Quando se trata do assunto sexualidade, as pessoas têm medo, por causa dessa mente medieval, por causa do pecado, por causa da culpa. Não consegue ter liberdade de estudar isso daí de uma forma consciente. Então ele terminou a palestra dele. E o André Luiz, aquelas noções de sexologia eram novas para o André Luiz, né? E o André Luiz, ele percebeu que depois daquela palestra, aqueles que assistiram, eram mais de 200 pessoas que estavam presentes nessa palestra, desse emissário, né? Eles poderiam fazer perguntas para esse orador do tema. Nós estamos abordando a sexologia, e está abordando a sexualidade humana. E muitos que estavam ali presentes queriam fazer perguntas, né? E é o que ele está dizendo, né? E eles poderiam fazer perguntas relativas a esse tema. E fizeram, segundo ele conta aqui no capítulo, né? Várias indagações com as respostas preciosas e sempre edificantes desse palestrante. Um dos presentes, lembra aí, ele narra aqui no capítulo, André Luiz, levantou a seguinte questão. Então vamos analisar essa questão analisada. Vamos analisar essa questão levantada por esse presente dos 200 que assistiram essa palestra. Diz ele, na pergunta ao palestrante: meu irmão, nos últimos tempos na Terra, os psicólogos esbozaram, eles adotaram, abraçaram, né, as teses freudianas como base de investigação dos distúrbios da alma. Para Freud, quase todas as perturbações psíquicas se radicam no sexo desviado. É a pergunta que está sendo feita. Alguns discípulos dele, de Freud, modificaram algumas teorias do próprio Freud, corrigindo as teses das chamadas alucinações eróticas, que a psicanálise aplicou até largamente, até em crianças, no estudo dos sonhos, nas emoções. Pensadores eminentes acrescentaram à tese inicial de Freud a afirmativa de que todo homem e toda mulher são portadores de desejos inatos, dentro da psicanálise, o qual compele a manter impulsos primitivistas de dominação. Seria, pergunta agora esse presente, o ser humano repositório de todas as experiências da raça, trazendo consigo larga e um extenso arsenal de tendências para determinadas linhas do pensamento? Sabemos, continuou completando a pergunta, esse presente. Sabemos hoje que nós estamos agora no mundo espiritual, nós temos uma visão mais ampla do que os encarnados. A vida do espírito é desconcertante em várias surpresas para a ciência materialista. Pois bem, entretanto, já que nos consagramos à tarefa de auxiliar lá na crosta planetária, poderíamos receber do Senhor algumas explicações apropriadas com o fim de passá-las adiante, sobretudo no campo da psicanálise? E esse instrutor sábio, né, ele esclareceu o seguinte, uma pergunta bastante muito bem elaborada. Certamente era um médico que trabalhou no campo da psicanálise. Nós estamos vendo uma pergunta de um médico, uma terminologia bastante médica, de uma terminologia de alguém que conhece Freud. E esse orador, já que falou de sexologia, ele vai responder para esse perguntador, né, o seguinte: refere-se você aos movimentos da psicologia analítica de Freud e por duas correntes distintas de seus colaboradores também no, na linha da psicanálise. Freud, diz o orador, ele centralizou o seu ensino no impulso da sexualidade, no impulso sexual, conferindo-lhe caráter absoluto. Então, para Freud, todos os tormentos humanos estão exatamente enraizados nas questões da sexualidade, dos impulsos, da libido, da sexualidade. E ele conferiu um caráter absoluto à sua tese, ao seu ensinamento. Todos os tormentos humanos estão ligando à sexualidade. Para Freud, então, o tema é sexualidade, nós estamos trabalhando sexologia, e Freud, dentro do campo da psicanálise, o que ele mais trabalhou foi exatamente a sexualidade, porque ele diz que todos os seres humanos têm esses impulsos,
E esses impulsos sexuais conferem um caráter absoluto no ser humano como sendo atormentadores. Enquanto as outras duas correntes que não aceitam essa tese absolutista, né, do próprio Freud, né, essas duas correntes, embora da psicanálise, diz o seguinte: a primeira estuda o anseio inato da criatura no que se refere ao relevo individual. É a tese do individualismo. E enquanto a segunda proclama que, além da satisfação da sexualidade e da importância individualista, que é importante também, os impulsos e o individualismo, existe o impulso da vida superior que tortura o homem terrestre mais aparentemente feliz, seria o processo possível de uma sublimação, da sublimação das forças dos impulsos da sexualidade. São três correntes. Uma é absoluta, todos os impulsos sexuais trazem os tormentos, a loucura para Freud. Os seus seguidores foram por duas linhas, uma do individualismo, dentro da busca realmente de domínio, e a outra mais ligada à possível sublimação em contatos realmente com forças superiores para aparentemente encontrar a felicidade num domínio imposto dos impulsos. Para o círculo de estudiosos essencialmente freudiano, ainda responde aqui o orador, todos os problemas psíquicos da personalidade se resumem a angústia sexual. Para grande parte de seus colaboradores de Freud, as causas se estendem à aquisição de poder e à ideia de superioridade, que é a ideia de domínio, ligado também aos impulsos da sexualidade. Então, assim, a sexualidade não só traz tormento, mas traz também algum tipo de movimento do qual realmente a pessoa vai buscar poder com essa ideia de superioridade no campo da sua libido. E a outra da questão da sublimação, de buscar forças superiores, né? As três escolas se identificam, portadoras todas elas de certa porção de razão, faltando-lhes, todavia, o conhecimento básico do reencarnacionismo. Então, o orador, ele concordou com a pergunta desse, certamente também psicanalista, que perguntou para ele, dos 200 que estavam presentes nesse centro de estudo aplicado para o socorro aqui na Terra, ligado aos problemas da sexualidade. Ele concordou, em parte, com Freud, né, dos impulsos, da questão do individualismo em relação ao processo de domínio com os impulsos da sexualidade e a possibilidade da sublimação, ou seja, da busca das forças superiores, das forças transcendentes. Pois bem, ele não negou essa possibilidade, mas ele disse que faltou, basicamente, para Freud, o conhecimento da reencarnação, para entender o comportamento dos próprios impulsos da sexualidade. Se ele conhecesse a reencarnação, se ele não fosse materialista, ele avançaria mais e poderia entender um pouquinho melhor dentro da configuração do estudo da mente humana, indo muito mais além de onde ele ficou. Então, o que que ele fez? O Freud, segundo ele, metaforicamente falando, ele criou ou construiu uma bela casa de princípios científicos, né, de uma teoria bastante científica, mas bastante superficial, e na realidade, ele acabou esquecendo de colocar telhado na lógica. O telhado, você faz uma casa bonita, mas não coloca o telhado. No caso, princípio científico sem lógica, considerando a ausência da reencarnação, porque são ideias materialistas e não vai explicar a sexualidade humana com ideias materialistas. Então ele concordou em base com as duas correntes da psicanálise, concordando em base também com Freud, mas dando um limite. Ele foi muito bem cientificamente, criou uma linda casa científica, mas esqueceu da lógica dos telhados da casa. Faltou a lógica, porque faltou nele, em Freud e em seus seguidores, até hoje, os princípios da reencarnação para entender exatamente a libido no ser humano, a carga erótica no ser humano, os impulsos da sexualidade no ser humano. Então nós precisamos ir mais além do que simplesmente ego, superego, o inconsciente, ele trabalha muito essas estruturas da mente, né? Não podemos afirmar que tudo nos círculos carnais, tudo que existe na Terra, seja por causa de impulso da sexualidade, seja por desejo de importância, no caso do individualismo, você querer ser o tal que está ligado à libido também. Individualismo é na realidade, essa libido, né? Eu sou o tal, é a questão de domínio, né? Está ligado também à tese da segunda corrente da psicanálise. E a outra que seria a possibilidade de sublimação, uma sublimação superior, mas com aspiração bastante também egóica e bastante mascarada, diga-se de passagem.
Porque são teses materialistas. A psicanálise é de base materialista. Toda a psicanálise e toda a chamada psicologia da escola comportamental e cognitiva são materialistas. Eles não trabalham a transcendência, eles não trabalham a transpessoalidade, eles não trabalham o ser, a pessoa além da pessoa, ou seja, além do corpo físico. Eles ficam ligados na caixa mental. Então, eles não têm respostas, digamos assim, mais lógicas, embora uma casa bonita, teorias maravilhosas, mas é uma casa sem telhado, sem o telhado da lógica, considerando os princípios reencarnacionistas. Agora nós podemos assegurar que tudo na vida é impulso criador, ou seja, nem tudo na vida é sexo, nem tudo na vida é esse desejo de importância dentro de individualismo, dentro dos impulsos sexuais, e nem dessa suposta e mascarada sublimação da sexualidade. Não se resumam essas três situações dentro da libido estudada por Freud e as outras correntes da psicanálise, não. Nós podemos dizer que na vida, na realidade, tudo é impulso criador, não sexual, considerando sexual no sentido que como sexo fosse tudo. Não. Isso é importante nós espíritas analisarmos. Não é. Então, as três teses são importantes, mas é uma casa bonita, teórica, materialista, do qual faltou a coisa mais importante, a telha, né? O telhado da lógica. Todos os seres que conhecemos, seja lá desde o verme ao anjo, ao arcanjo, são herdeiros da divindade, que nos confere a existência, e todos nós somos depositários de faculdades criadoras. Então, na realidade, as forças do mundo são forças criadoras. Por exemplo, o vegetal, instigado pelo chamado heliotropismo. O que é o heliotropismo? O heliotropismo é um movimento em direção ao sol. Todos os vegetais, eles se movimentam em direção ao sol, exatamente para criar nas paisagens a possibilidade de sobrevida. Se você pegar um vegetal e botar na sombra sem tomar a luz solar, não vai existir a fotossíntese, esse vegetal vai morrer. Então, é importante essa instigação do heliotropismo nesse movimento em direção ao sol dos vegetais. Isso é força criativa ou força criadora. O vagalume ou o pirilampo, né, ele cintila na sombra para quê? Para perpetuar a procriação, porque o cintilar do vagalume é exatamente chamando ou se mostrando para a fêmea, normalmente o macho, a fêmea também, mas para o processo de acasalamento e o processo da perpetuação da espécie. O batráquio, a rã, qualquer batráquio, né, sente vibrações de amor, de paternidade no recesso da própria lama fétida, mas existe ali de alguma forma vibrações de amor, mostrando que na vida nem tudo é sexo, na realidade são forças criadoras, é que está mostrando. Não adianta ficar nos três, tudo é impulso sexual ou tudo é um processo de autoevidência do individualismo por causa dos impulsos da libido ou então da sublimação, suposta sublimação também dessa sexualidade. Não pode, não podemos ficar presos a essa tríade. Por exemplo, vai falar das aves pequenininhas, minúsculas, que viajam longa distância escolhendo material para tecer o ninho, para o acasalamento e a procriação. Isso não está falando de sexo, está falando de procriação, estamos falando de criação, que na vida é a força criativa. Uma fera, um leão, um tigre, um leopardo, né? Sabemos que eles são vorazes, eles são selvagens. Mas quando as fêmeas lambem com muita ternura os seus filhotes nascidos, estão mostrando ali exatamente uma força criadora, não é uma força sexual, não é a força sexual que faz a fêmea dessas feras selvagens lamber com ternura os seus filhotes. Existe uma força criativa, existe uma força criadora ali, que é muito mais do que sexo. E mais da metade de milhões ou dos milhões de espíritos encarnados na Terra, de mente fixa na região dos instintos, concentra os seus desejos no sexo, veja, como se o sexo fosse tudo. E de repente ele está mostrando na natureza vegetal, nos animais, que o sexo não é tudo, como dizia Freud, né? Que tudo, todos os tormentos estão em função dos impulsos da sexualidade mal trabalhada. Daí derivam os mais vastos e frequentes distúrbios nervosos, ou seja, essa concentração dos desejos da sexualidade. É aí que vão derivar os mais vastos e frequentes distúrbios. Não a harmonia que se apresentou dos vegetais, no heliotropismo, nem nas próprias feras que lambem de uma forma terna, né, os seus filhotes. O homem, preso a esses distúrbios, né, vão criando outros distúrbios no campo psíquico, no campo nervoso. Formam eles compactas legiões nas cercanias da paisagem primitiva da evolução planetária. Seres humanos, na infância do conhecimento, que ainda não sabem criar sensações e vida, senão movimentando os recursos da força sexual, como se isso fosse tudo na vida de um ser humano. Grande parte de criaturas, contudo, existem grandes seres humanos, né, conquistando a razão,
acima do instinto, mas permanecem nos desatinos da prepotência, seduzidas pelos caprichos do autoritário, do domínio, famintas de evidências, de proeminências, ainda que presas ao trabalho proveitoso, com paixões nobres, fugindo das paixões e etc. Mas um pequeno grupo, minoria absoluta na Terra, de homens e mulheres, após atingir o equilíbrio sexual na zona dos instintos do ser, então são pessoas, são raros, mas existem as pessoas equilibradas no campo da sexualidade, com os quais dominam a vida, regendo as energias próprias em pleno regime de responsabilidade individual. E essas poucas pessoas que têm esse domínio, essa visão mais ampla do comportamento da sexualidade, fixam-se na região sublime da chamada superconsciência, que é o superego de Freud, né? Não mais encontrando a alegria integral no contentamento do corpo físico, na evidência pessoal, ou seja, nos impulsos sexuais ou no individualismo da prepotência em função de um domínio pessoal. Não. Poucos que procuram alcançar os círculos mais altos da vida absorvidos em idealismo superior. São raros. Não se entregam aos desvarios e estão procurando idealismo superior. Eles se sentem no limiar das esferas divinas, já desde o caminho nevoento da vida carnal, ou seja, encarnados já sentem esses impulsos sublimes, sem violência, igual aquele viajor que, para vencer os caminhos ásperos de uma treva noturna, em algum momento também se sente desajustado entre aqueles últimos e derradeiras sombras da noite e as promessas indefiníveis das auroras, quer dizer, do clarão da aurora. Ele está dizendo o seguinte: as pessoas, mesmo em processo de equilíbrio, que são raras também, elas ficam em um processo também de dúvidas, de conflitos naturais, de dilemas naturais, porque é como aquelas derradeiras sombras da noite, da ignorância, dos impulsos, da sexualidade, mas já eles buscando elevadas e sublimes, aplicando e desviando as energias de forma sublime, com essas que ele chama de promessas indefiníveis da aurora, do alvorecer, né? Para que possa sair dessas trevas ainda dos instintos animalizados. Para esses que estão lutando sem violência, mas estudando conscientemente, o sexo, a importância individual e as vantagens do imediatismo terrestre são sagradas pelas oportunidades que oferece o propósito do bem-fazer. Entretanto, no santuário de suas almas resplandece uma nova luz. A razão particularista converteu-se em entendimento universal. Cresceram-lhe os sentimentos sublimados na direção dos campos superiores. Pressentem a divindade e anseiam pela identificação com ela. São homens e são mulheres que, havendo realizado os mais altos padrões humanos, se candidatam às altas esferas do além. De um modo ou de outro, porém, tudo isto são sempre as faculdades criadoras herdadas de Deus, em jogo permanente nos quadros da vida. Todo ser, todos nós, somos convidados a criar na organização, na conservação, na extensão do universo. Aí o palestrante ainda acrescentou na sua resposta, mostrando a importância da disciplina, né? Muitas vezes, nós, as criaturas humanas, nós instituímos o mal. Desviamos a chamada corrente natural das circunstâncias benéficas e envenenamos as oportunidades, estacionados no que ele chama de longínquo tempos em tarefas reparadoras ou expiatórias pelos erros do coração ou dos sentimentos desequilibrados. Entretanto, ainda aí é forçoso observar a manifestação incessante do poder criador, que nos é próprio, mesmo naqueles que se transviaram. Em outras palavras, mesmo que estão nas mais densas, mergulhados nas mais densas, nos mais densos abismos, das trevas, por desequilíbrio na área sexual, eles um dia vão sair, porque na realidade a força mais forte do ser humano é a força criativa, é a força criadora, é a força que o chama naturalmente, de uma forma espontânea, para a luz que ela é. Por mais que esteja transitoriamente nas trevas, por desequilíbrio na área da sexualidade, que é o tema, elas vão sair dessa situação, por vontade delas, evidentemente. Ninguém vai tirar ela de lá, elas que vão sair por vontade própria. Porque, na realidade, esses que caíram nos despenhadeiros do crime, que lançaram-se nesses vales das sombras, mas eles vão organizando, vão se reorganizando, as próprias ações adquirindo um patrimônio bendito da própria experiência. Erraram,
aprende com o erro para acertar na próxima. E com a experiência, esses que hoje estão caídos por causa do desequilíbrio na era da sexualidade, eles vão alcançar a luz, eles vão alcançar a paz, eles vão ampliar por um processo cognitivo a sabedoria, vão ampliar as energias poderosas do amor, porque eles já são amor, né? E com essas condições de você realmente ampliar a luz, a paz, a sabedoria, o amor, nós vamos nos aproximando mais, cada vez mais, do Criador. Concluímos que se a psicologia analítica de Freud e de seus colaboradores avançou muito no campo da investigação e do conhecimento, resolvendo em parte certos enigmas do psiquismo humano, falta-lhes, no entanto, a chave da reencarnação para solucionar integralmente as questões da alma. Impossível é resolver o assunto em caráter definitivo sem noções, considerando a reencarnação, mas, sobretudo, sem noções de evolução, que nós chegaremos à pura e eterna felicidade. Porque você realmente condenar uma pessoa porque tem os distúrbios dos impulsos sexuais para eternamente viver na alienação do campo mental, isso é perverso demais. Então, quando ele passar a conhecer a reencarnação, vai ver que todos os seres humanos têm jeito. Porque a força mais importante de cada um de nós não é a força da sexualidade, é a força criadora, é a força criativa, é que nos chama, né? Quando nós passamos a ampliar a nossa noção de evolução, de aperfeiçoamento, de responsabilidade, de reparação dos erros que nós cometemos e de imortalidade, ou seja, de eternidade. Então, não adianta a psicanálise ficar descobrindo, usando rótulos para doença, porque a coisa pior do mundo é rotular doença. Você tem transtorno disso, você tem transtorno daquilo, você realmente é um esquizofrênico. Esses são rótulos. Não tem coisa pior que o rótulo. E a psicanálise rotula muito doença. Não valoriza a saúde. O mais importante é valorizar a saúde, porque nessa área todo mundo tem problema a ser resolvido. Então o que precisa ser convidado é trabalhar a saúde e não dar ênfase à doença. Porque realmente é muito fácil você estar querendo descobrir os complexos, as frustrações dos seres humanos, identificar as lesões psíquicas, as deficiências mentais, sem remediar. Você não consegue um remédio, porque você fica só nos efeitos. Em suma, não é satisfatório o simples exame da casca das doenças. É essencial atingir o cerne, determinar modificações nas causas. Para isto, é imprescindível confessar a realidade da reencarnação e da imortalidade. Até lá, nós, espíritos, vamos auxiliar os encarnados, né? Dentro do que nós pudermos fazer. E aí, evidentemente, com essa extraordinária lição que esse orador deu, com essa resposta maravilhosa, encaixando para nós uma interpretação reencarnacionista, ultrapassando em muito as teses de Freud, muito materialista, profundamente materialista, como o behaviorismo também é materialista, como a primeira escola da força da psicologia no mundo do século XIX. Mas nós temos hoje a psicologia humanista, nós temos a psicologia transpessoal, com várias correntes, que nos ensinam pela reencarnação de que nós somos muito mais do que até mesmo doente, porque o espírito não é doente. Vocês que vão assistir, que estão assistindo, não são doentes. O ser humano não é mau em essência. Ele tem a sua sombra de ignorância, de imperfeição, do qual comete erros que nós chamamos de maldade. Mas em essência nós somos luz. Então, por mais que nós realmente erremos e erremos e erramos durante muitas e muitas encarnações, o nosso objetivo como espírita é auxiliar com as nossas informações exatamente para que eles possam conquistar confiança em si, cada ser humano, para não entrar em culpa e entrar em processos de problemas mentais graves, né? É confiança em si, sempre num processo de penetração da esperança divina, em um processo e contínuo autoaprimoramento pelo trabalho redentor. Então, o caminho é esse. Aquele que tiver sem pecado, atire a primeira pedra, Jesus já ensinava, né? Não é rotular doença, é você valorizar a saúde do ser humano. Todo ser humano da Terra, todo, por pior que pareça aos nossos olhos, ele tem jeito. Não tem ser humano que não tenha jeito. Todo ser humano tem jeito. Todo. Não tem um ser humano que não se reconstrua em algum momento na sua eternidade. Então, nós fomos criados para a luz, nós fomos criados para a pura e eterna felicidade. Os espíritas afirmam isso na questão 115 do Livro dos Espíritos. Há uma afirmação categórica: nós fomos criados para a luz. Que eu leve 1 milhão de anos nas trevas da minha rebeldia, da minha vaidade, da minha prepotência, mas um dia eu canso
E vou aprender também com esses erros e vou crescer. E quando chegar na luz, essas coisas não serão mais lembradas. Foi fazer o que fez parte da nossa vida. Nós crescemos porque nós fomos criados para usar a força criativa, a força da criação, a força criadora, porque nós somos, em essência, força criadora. E aí, tudo o resto são transitórios, são impermanentes, não vão permanecer na nossa imortalidade. Que Jesus nos abençoe e que nós possamos pensar muito sobre sexologia e não ficar criando culpa, porque, ah, porque eu errei muito no passado, estou errando. Esquece isso. Vamos pensar exatamente a partir do presente, o poder que temos em nós, a força que nós temos de autoaprimoramento, a partir de um trabalho proativo, pelo esforço permanente, continuado, paciente e disciplinado. Ótima noite para todos nós, para todos vocês. Muito obrigado mais uma vez a companhia, né? E que Jesus nos abençoe para que sábado nós possamos entrar num outro tema. Nós vamos falar exatamente sobre estranha enfermidade. Uma estranha enfermidade analisada, porque está analisando as questões emocionais, psicológicas dos seres humanos. Muita paz.